Fala rapaziada, tudo bom com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo. E bom rapaziada, hoje videozinho bem rápido aí e tal pra vocês. Tô aproveitando que eu tô aqui na caminhada, então vou passar aqui pra vocês. Bom, qual é o vídeo aqui de hoje? Rapaziada, eu vou passar aqui pra vocês o que? Os problemas que pode ser aí do porquê que teu carro tá fazendo muito barulho. Muitas vezes você tá escutando muito barulho aí na frente do teu carro, como se estivesse batendo. Como se estivesse batendo alguma coisa, né? Então, como se estivesse batendo, né? Alguma coisa aqui no carro. E o que pode ser? Rapaziada, todas as vezes pode ser as presilhas que estão ali da frente. Aqui do Corsinha tava batendo por conta disso. Ele tá batendo ainda, né? Porque ele afrouxou. Essas presilhas que ficam ali meio que na balança na frente, vocês conseguem ver ali na frente. Ela prende ali, às vezes ela afrouxa por conta do tempo que você vai andando com o carro e vai batendo. Isso pode ser um dos motivos do porquê que tá batendo tanto. Outra coisa também é o para-choque, rapaziada, do carro, que pode ser que tá batendo também por conta que esteja solto, né? Ou o ferro também do para-choque da frente, né? O de ferro que fica por trás do de plástico. Pode ser que seja isso também, rapaziada. Outra coisa que eu indico vocês fazerem também tira o para-choque e vê se também se não tem nada solto, né? Às vezes não tem nada quebrado, mas tem algo solto. Porque, cara, é fogo, rapaziada. Você vai andando com o carro ele, mano, ó, vou passar aqui no quebra-mola, ó, ele vai bater, ó, a frente dele vai bater, ó. Ó, imagina toda hora você dirigindo, toda vez que você for dirigir com o carro, você passar num local que na frente, puf, bater, entendeu? Então, batendo com frequência, vai acabar ocorrendo isso aí, entendeu? Ele vai acabar soltando muitas das vezes, afrouxando e tal. E aí é uma coisinha um pouco ruinzinha mesmo, né, rapaziada? E é o que eu indico vocês fazerem. O outro que tá apressado, filho, aqui não é pista de corrida não, meu amigo. Os caras apressados, né, cara? A pista aqui não é pista de corrida não, cheio de carro aqui na frente. Como é que eu vou acelerar? O cara aqui tá querendo entrar aqui pra não sei aonde, ó. Agora sim eu vou, pô. Eu falo pra tu, mano, tem uns caras que é meio doidinho, apressado demais. Calma, meu querido. Você vai chegar onde você quer. Você vai chegar lá. É só você ter paciência, pô. Toma esse quebra-molada aí, ó. Pô, tá com pressa, filho? Agora ele buzina pra mim. Tá com pressa ele. Tá com pressa. Ele tá com pressa. Mas é isso, rapaziada. Se eu for andar com o carro e vocês verem isso, provavelmente é algo ali na frente, entendeu? Ou muitas das vezes atrás, ó. Isso, o que aconteceu aqui? Eu tô freando e ele tá fazendo um barulhinho atrás, como se fosse de pastilha. A pastilha de freio dele. Por quê? O Corsa aqui tá com a pastilha de freio meio ruizinha também. Eu só sinto mesmo quando eu tô em alta velocidade que eu vou reduzir, eu vou diminuir a velocidade. Eu sinto. Ele entendeu? Isso é as pastilhas de freio que já tá gastas e eu tenho que trocar, né? Então eu tô precisando fazer essa trocazinha aí pra poder parar de fazer esse barulho. Mas basicamente é isso, né, rapaziada? Se você for ver aí, hoje já vi uns 4 conhecidos meus já, mano, gritando aqui. Mas geralmente se você ouvir isso, pode ter certeza aí que é alguma coisa solta, pastilha de freio. Igual aqui, o Corsa aqui tava com o para-choque ali soltando. A parte ali do lado dele tava soltando. Eu fui entrar num matagal e aí pra estacionar o carro no lugarzinho que eu fui, arrastou sem querer. E aí, meu amigo, já soltou o para-choque. É aquela coisa, o Corsa ele é assim, mano. Você andou, entrou em algum lugar, ele começa a afrouxar ali. A não ser que você comprar as presilhazinhas, que é um negocinho que pega de ponta a ponta. Isso aí ajuda muito, rapaziada. E o carro, o para-choque, ele não desce. Ele fica seguro ali. Eu tenho que comprar essas presilhas aí, mas depois eu vou colocar. Ó, no meio da rua. Ó, tá na rua, caboclo. Meu primo ali. Eu conheci até o carro. Mas é isso, né, rapaziada? Tamo juntão. Espero que tenha ajudado você, ó. Aqui eu de quarto, ó. Viu? Vou passar ele dar uma batidinha. Mas fazer o que, né?
E também nem sempre é isso, tá, rapaziada? Às vezes é do carro mesmo, cara. Porque o Corsa realmente, ele... Às vezes ele bate, né, as coisas também normal. É tudo questão de você verificar aí o que é. Entendeu? Igual aqui, tinha um barulho que tava tendo na mala. E eu pensando que era o quê? Eu pensando que era... problema no carro. Quando eu fui ver, era as ferramentas que estavam lá atrás, que quando eu passava ela batia. E eu pensando que era outra coisa. Mas enfim, rapaziada, tamo juntão, é nóis. Deixa o like, compartilha e até o próximo vídeo aí, o próximo rolezão com vocês. Bem, aí ó, o volantezão tá uma uva, filho, ó. Aqui, ó, ó. Ih, vou cuidar pra não cair no valão. Tamo junto, bem, fui!